Salve, salve, galera! Olha só, mano, agora o canal tem parceria, velho. É isso aí, mano. Se você tá procurando um lugar para comprar card de Magic, Yu-Gi-Oh, mangá, mano, J Culture é o lugar, beleza? O link do Insta dele está aqui embaixo na descrição, galera. Segue lá e diz que foi pelo canal pra gente poder fortalecer essa parceria aí, mano. Então é isso, galera. Segue os caras lá no Insta e vamos pro vídeo. Salve, salve, galera. Tudo beleza? Olha eu de novo aqui trazendo mais um videozinho para vocês. E galera, eu sei que vocês já viram vários decks de ficha por aí, né? Mas com a chegada de Ixalan, a gente tem duas adições pro deck de ficha que são assim primorosas, né? O primeiro é a Nimpa Calm, Milésima Lua. Toda vez que você atacar com uma ou mais criaturas no gnomo, coloca o marcador +1/+1. E depois você cria X ficha de criatura, incolor 1/1 virada atacando, sendo X o número de marcadores em Nimpa Calm. E segunda é o Trono Errante. Quando ele entra no campo de batalha, escolhe um tipo de criatura. Trono Errante é aquele tipo escolhido, é do tipo escolhido, além de seus outros tipos. Se uma habilidade desencadeada de outra criatura que você controla do tipo escolhido foi desencadeada, ela será desencadeada uma vez mais. Isso quer dizer o quê? Que se você colocar um mano aqui no Trono Errante, ele vai trigar na Adeline, ele vai trigar no Nimpa, na Nimpa Calm e ele vai trigar aqui na Alana e Alena. Ou seja, você coloca marcador no, na Nimpa Calm, ataca com ela, cria o dobro de tokens. E o resto aqui, galera, é o que a gente já conhece, né? Virtude da Lealdade para dar +1/+1 para todo mundo. A gente tem Canção de Totem Tantos para criar um monte de ratinho e dar ímpeto para todo mundo. E a gente tem aqui o Jetmir Nexo da Festança para ser o que fecha o game, né? Então, quando você colocar isso aqui, você quer estar ali com 6, 7, 8 criaturas na mesa para poder dar +3/+0, golpe duplo, atropelar tudo que pode. Você vai dar aqui com o Jetmir, beleza? Então, é bem tranquilinho pilotar, né? Eu sei que você já jogou com deck de ficha. Então, é isso aí, galerinha. Vamos pro game, vamos pro vídeo. Assim, esse sistema de embaralhamento aí, cara, ou você odeia ou você defende. Amar ninguém ama. Ninguém ama essa porra. Não tem um que fale assim, puta, cara, eu amo comprar três terrenos de uma vez só. Não tem um que fale isso, cara. Toda vez que você ataca com uma escritura não gnomo. Não consigo subir nem a pau. Tá jogando de quê, cara? Você sabe que a regra de ouro é jogar com mono red, né? Você joga 30 partidas por dia e, tipo assim, chegou turno 5, não ganhou, entrega e vai pra próxima. Humano soldado. Você atacou uma criatura não gnomo. Isso aqui é gnomo. Tá, vou fazer assim. Aí na próxima eu tenho a Adeline. Mano, o rolê do Mono Red é isso aí, cara. Entendeu? Turno 5. Mono Black Midrange. Vai também, cara. Eu só falo do. Eu sempre falo do Mono Red. Porque o Mono Red é isso aí que eu falei, cara. Tipo, turno 5. Não ganhou a partida? Entrega e vai pra próxima. Entendeu? Basicamente isso, cara. Ó, todas menos essa e essa. Vai trigar. Vou fazer isso. Chapou.
O cara já tá vendo a champola entrando. Olha lá, ó. Agora, como é que segura isso aí, meu irmão? Como é que segura isso aí? E agora eu vou criar... Vou criar... Golem infinitamente, né? Agora é golem infinitamente, velho. Fazer um jet mirror aqui, acabou o jogo. Double strike pra todo mundo aqui. Mais 3, mais 0 e double strike. Aí o cara chora. Ó, chora, meu irmão. Vai explodir aqui. É, mano. Essa aí eu curvei legal. Ali, turno 5, 6, 7, você tá acabando. Agora, meu irmão, mono blue. Nossa. Que bagulho chato. Dois ou menos. Mesma coisa da outra rodada, cara. Trone Hunt, humano, bate, animpacal. Quando eu pego o adversário de mono blue, eu já saio logo. Assim, eu ainda tento jogar, que se eu tiver com deck agro, vale a pena. Entendeu? Agora, se for um deck assim, pô, quero tipo um mono black mid range, sabe? Ah, não, quero controlar o jogo e tal. Mano, aí... Às vezes eu entrego mesmo. Que, meu Deus, cara. Que bagulho chato de jogar, mano. Golem. Fito sussurrador. Pô, ele não bate, né, com a Gliss. Malandro, sabe que se bater vai tomar. Vai tomar um. Ixi, Jetmiro, ó. Cara, eu tenho isso e isso. Cara, eu acho que eu vou fazer instigar a multidão. Peraí. Peraí, amor. Você perde e vem andando? Não, você vem andando. Não tô... Hã? Não tô achando aqui não, cara. Vai lá, passa aí. Já voltei, galerinha. Pronto. Cara, eu acho que eu vou... Vou começar a crescer, mano. Faço isso. É, vou crescer. Eu já dou sorte. Quando não era mono blue, é toxic. Nossa, cara, ontem eu dei uma surra num deck de tóxico. Que, meu Deus do céu. Sabe quando você se arrepia assim, que você fala... delícia. Foi exatamente assim, cara. Exatamente assim. Coisa maravilhosa, cara. É mono blue e tóxico, velho. Hã? Não, nem não aparece aqui não, ó. Olha lá. Aparece sim. Deixa eu virar pra cá, pronto. Não, aqui, ó. Não é você, não. Tava não, amor. Relaxa. Eu achei que tivesse. O que você vai me falar? Uai, eu não sou famoso ainda. Ó, vocês estão ouvindo, né? Eu sou obrigado a ouvir que eu não sou famoso.
Me ajuda aí, galera. Ai, ai, ai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se para cinco. Olha lá, nem. Faz isso não, o cara é fera. Ei, aí, a Adelinezinha aí. 22, 23 barra 4, tá bom? Vai dar umzinho ali, vou sacrificar um... Posso até sacrificar um terreno se ele quiser, cara. Eu sacrifico aqui um ratinho desse aqui, pronto. Eita, ferra, hein? Aí, ó, que beleza. 646 inscritos não é fácil, não? Cara, não é. E são 646 pessoas que me fazem muito felizes. Pra vocês é nada. É só ali apertar o botão e acabou, meu irmão. Pra mim, você não sabe como faz diferença cada uma dessas pessoas, velho. Cada uma das 646. Cara, pode brigar. Isso, vai, briga. Me faz sacrificar 4. Nossa, tem que sacrificar 4. Então, 4 ratos aí pra você, ó. Pronto. Satisfeito, cara? Agora me bate aí com esse 6/2. É deck assim, cara, que é bom de bater. Deck de obliterador, sabe? Aí ferrou, mano. Aí ferrou. Agora eu vou tomar 13. 16 permanente, desculpa. 9. Nossa, aí me ferrou, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15, 16. Mano do céu, o cara me ferrou demais aqui agora. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, doze, quinze, seis, quatro. Beleza. A casa caiu total agora, mano. Caiu total. Passa a ver. Não bate não, bate não, bate não. Só passa. Isso, garoto. Bom demais. Bom demais. Mas assim... Cara, sustentável a pancada aqui, né? Que aí agora eu faço a lana, dou pra um bichinho desse aqui, e aí se ele bloquear, meu velho. Ah, outro obliterador, o cara tá de brinks. Quanto eu ganho atropelar? Acho que eu tô 6. Fazer as contas aqui. 3, 4, 5, 6. Sei. É. GG. GGzão. Eu sempre esqueço que vai criar mais, sabe? Eu podia ter feito a Lana e a Lena. Não tinha problema. Beleza.
O grande lance aqui é que o efeito da carta só vai depois, né? Se fosse insta... basicamente escrevo, não tenho o que fazer. Cara, essa carta tinha tudo pra ser ótima, velho. Ela é boa, mas ela tinha tudo pra ser ótima. Porque assim, beleza, perde um ponto de vida, cria um... ah, meu Deus, que bicho suportável, cara. Beleza, perde um de vida, cria uma criaturinha, só que o grande lance dela é que ela cria na minha manutenção, cara. Isso quebra de uma maneira que eu vou falar, é chato, cara. Porque você só pode bater no turno seguinte, mano. Nossa, ele tirou um totem tantos ali. Nada a ver. Vai limpar cá. Isso aqui é um golem Phyrexiano. Perfeito. Valeu, boa noite, gente boa. Vou dormir que amanhã é trampo. Valeu, meu velho. Boa noite pra você, cara. Tudo de bom aí, bom descanso. E até quinta. Se tiver aí de bobeira, quinta-feira, aparece aí. Tamo junto. Grande abraço, meu velho. Boa noite. Bom trabalho amanhã. Boa semana. Esse cara meteu uma Rafine, velho. Valeu, meu velho. Boa noite. O cara meteu uma Rafine. Enquanto eu fui olhar aqui a net, o cara meteu uma Rafine. E aí, cara, vamos, vamos? Rapaz, os caras tão lento hoje. Mano. Nossa. Cara, só bloqueia aqui, velho. Só bloqueia aqui, ó. Não tem por que pensar. Isso aí, pô. Meia hora pensando pra bloquear uma criatura, velho. A Jetmir com 6 e 9. 3, 6, 7, 8, 9. É, Jetmir. Ah, mas eu não vou ter a mana pra fazer. Ou tenho? Vermelho, verde, branco? Tenho, tenho. Dá pra dar uma pancadinha nele na próxima. Acho que ele vai destruir aqui, né? Vai, só destruir. Agora o plano muda, né? Aí ficou chato, hein?
Aí ficou chata a beça. Para aqui. Ixi, para o outro. Na próxima aqui, arregaçando. Melhor carta que podia ter jogado, velho. Melhor carta. 3, 4, 5, 6, 7. Tá. Acho que eu posso parar aqui. Não. Só um só. E aí, meu camarada? Ah, só entregou, né? Só entregou, só.